Meu Deus. Excuse me, can you take this video of me? Oh, sure. You wanted to scratch his butt? No, not like that, Sophia! Oh. What you doing? Reading. Achar um pé de laranja aqui na roça, vocês sabem, né? É mel. Que toda laranja que a gente acha é mel. Prova aí pra mim ser boa. É mel? É mel. É? Não. Que não. Que não. Que não. É boa.
Oh, dude.